Olá, meus bambinos! Olá, meus miquezinhos e minhas minizinhas! É isso aí, dando continuidade à nossa atividade de ontem sobre o São João. Então vamos fazer nossa atividade junina, que vai ser muito legal e mais divertida ainda, mamãe. Vem com a gente. Bom, o que vamos precisar? Do papel de ofício e vamos desenhar. É isso aí, mamãe. Vamos desenhar a fogueirinha. Lindo, muito lindo. Tá vendo a nossa fogueirinha, mamãe? Muito divertida, muito criativa. Você pode estar lá pintando as mãozinhas deles e brincando com eles. Não se esqueça de entrar em nosso canal. Bom fim de semana para vocês e fique com Deus.